Vai começar mais um jogo para vocês. Eu sou o Thiago Leifert e falo ao lado de Caio Ribeiro. E é um prazer dividir a cabine com você mais uma vez, Thiago. Bora pro jogo. E aí, Caio, quem entra em campo com mais chance hoje? Acho que é um jogo sem favoritos, Thiago. Até porque o momento das equipes também é muito parecido. Começa o jogo, todo mundo animado, eu tô animado, o Caio tá animado. Direto pro gol, que bola perigosa e foi bem o goleirão. Bom cruzamento, tentativa de cabeça, ninguém acredita que esse gol não saiu, nem ele. Mandou pro gol, se ele acertasse seria lindo. O cruzamento é bom, tentou de cabeça, é caixa, gol! Um gol de cabeça com estilo, Caio Ribeiro. E a forma como ele cabeceou, o contato com a bola, foi tudo perfeito. Mandou onde queria. Olha aí, cabeceou de olho aberto, Thiago, tirou a bola do goleiro, golaço. Finalmente o placar foi aberto. E acabou. Vai, Cal, vai, Cal. Mandou pro gol. Quem é que pega o rebote? Bateu pro gol. Defesa sensacional do goleiro no míssil. Mandou pro gol. Que chance. Cruzamento na medida. Tentativa do gol. Foi do meio da rua. Que chance de gol. E o goleiro faz a defesa. O professor apitou, jogo encerrado. É sempre bom vencer, né, Thiagão? Dá confiança para todo mundo, ainda mais para os próximos jogos.
aqui com a rapaziada do Real Surubim e conversar com o Batista. Aí, Batista, tá aí, 2-0 fora de casa, né? Agora vocês têm aí dois jogos pra manter aí lá no Colégio Pio 12, mando de campo, e fazer aí essa colocação aí, sair em primeiro colocado. É, com certeza, a gente sabe que o campeonato é longo, são várias equipes aí que tem pra gente disputar esse acesso, e a gente sabe que a gente não ganhou nada aí, né? Apenas um jogo. E para todo time que quer subir, tem que ser essa garra, essa luta, que todo mundo hoje, que estava fora, que teve gente que não entrou hoje, mas todo mundo fora incentivando aí que estava dentro. E graças a Deus a gente conseguiu os 3 pontos, que é o mais importante para a nossa equipe aí. Agora, Batista, esse entrosamento, vocês vêm jogando junto há muito tempo, conta dentro de campo, né? Chega no campeonato, todo mundo entrosado, todo mundo se conhece e sabe onde meter a bola. É, com certeza, né? A gente, quando um não precisa nem falar com o outro, que todo mundo já sabe onde é que tá se posicionando. Hoje, infelizmente, no começo ali, a gente começou um pouco querendo encontrar o jogo e tudo mais, mas a gente conseguiu aí, graças a Deus, os 2 gols, que deu a vitória aí, a gente, graças a Deus. Bom, tu tá aí, o Batista, eu vou conversar com o camisa 10, o William aqui, o meio avançado. Tá aí, William, 2-0, fora de casa, já sai com uma grande vantagem aí pra fazer os 2 jogos lá no Colégio Pio 12. Um bom jogo hoje, William. É, com certeza, né, Dubachô? Primeiramente, agradecer a Deus aí, né, pela excelente vitória. Batalhamos até o final com garra e coragem e conseguimos sair com 2-0 no placar. E agora é ir para os próximos jogos em casa e decidir a classificação para a próxima fase. Pronto, tá aí o William. A gente vai fechando aqui no Pedreirão. Real Surubim 2, Portuguesa do Coqueiro 0. E nós vamos ficando por aqui. Caio, valeu como sempre, obrigado. E até mais, galera. Tchau!